Olá, seja bem-vindo, bem-vinda ao nosso encontro com Jesus. Vamos juntos acalmar a sua mente, as suas emoções e relaxar todo o seu corpo. Encontre uma posição bem confortável, direcione a sua atenção para a respiração. Conscientize-se da entrada e da saída do ar pelas suas narinas. E nessa observação da pausa entre a inspiração e expiração, você pode experimentar um estado de profundo relaxamento. Relaxe a sua cabeça. Solte os seus ombros, isso, relaxando seus braços e mãos. Agora, procure relaxar todo o seu tronco. Vamos descer esse relaxamento pelas suas pernas. Relaxe as coxas, joelhos e pés. Sinta todas as tensões do seu corpo se dissolvendo. Sinta sua mente e as suas emoções se acalmando. Inspire lentamente, prenda o ar por alguns segundos e expire, liberando todo o ar. Traga nesse momento a sua atenção para o seu coração. Observe que nele é um ponto luminoso. Essa luz agora vai tomando forma e você percebe uma figura luminosa. É Jesus visitando a morada das suas emoções. Sinta o seu coração se iluminando. Sinta o seu coração se enchendo de paz. E essa paz agora se expande por todo o seu corpo. Sinta as vibrações pacificadoras de Jesus lhe preenchendo por dentro e por fora. Sinta-se imerso, imersa num oceano de paz. Agora, afirme mentalmente: eu vivo na paz de Jesus. Ela permeia cada partícula do meu ser. Faça agora uma respiração lenta e profunda, acolhendo a paz de Jesus. Muito bem. Vamos agora realizar a sua caminhada de volta para o seu universo exterior. Traga a sua consciência para a respiração. Faça uma respiração lenta e profunda e sinta-se retornando. Muito bem, você já está de volta. Permaneça na paz e na proteção de Jesus. Até o nosso próximo encontro.